E a gente estamos aqui na zona norte do Rio de Janeiro, no Norte Shopping, e a gente veio experimentar várias gastronomias do Happy Hour, que vai estar acontecendo aqui no piso 2 do Norte Shopping. No pátio, né? O pátio Taste, né? É o Taste Lab. E a gente vai experimentar um pouquinho de cada coisa, tem doce, tem salgado, e tá tendo muita promoção, os preços estão excelentes, que a gente já deu uma olhada no cardápio antes, então vamos lá conferir. Ah, e não se esqueça de se inscrever no canal, curtir aqui e compartilhar com seus amigos também, se você tá curtindo aqui o nosso conteúdo. Zona Norte do Rio de Janeiro e fomos conhecer o Norte Shopping, um centro comercial de grande porte na cidade do Rio. E ficamos encantados com a arquitetura e tamanho do shopping. Conta com diversas lojas, restaurantes, entretenimento e recreação. Mas hoje fomos viver uma experiência diferente. Taste Lab, Coletivo Gourmet. Vamos lá conferir? Uma área gourmet belíssima que reúne diversos restaurantes e sabores em um ambiente totalmente descolado e instagramável. E chegamos para o primeiro happy hour, que está incrível e com preços imbatíveis. Vem se deliciar com a gente. Pessoal, já chegamos aqui no nosso polo gastronômico. Nós escolhemos como entradinha o restaurante Wiki Wiki. A gente pediu os tacos mexicanos com salmão. Vou mostrar um pouquinho para vocês aqui do prato. E começamos pela nossa primeira opção, com o restaurante Wiki Wiki, que traz um novo conceito de cozinha, com ingredientes leves, frescos e tudo bem colorido. Os tacos salmão, eles estão no Happy Hour, que funciona de 5 às 8 da noite, e eles estão na promoção. Se você comprar dois, você ganha o terceiro, e esse combo aqui desses tacos aqui tá saindo a R$29,90. Então vamos experimentar. E aí, o que achou? Muito bom. Assim, só engana a gente que se você olhar de cara pensa que é mexicano, mas não é mexicano não. Isso aqui é mais uma culinária japonesa. Mas bom, gostei. Partimos para o nosso próximo prato. Como a gente come primeiro com os olhos, eu olhei esse aqui e já fiz a minha escolha. É do Seu Porquinho, é um croquete de porco na lata. Você compra 3 e ganha 5, então tá bem bonito, a aparência tá linda. E ele é do Masterchef, né? É, esse Seu Porquinho tem todos os pratos assinados pelo Rafa Gomes. Ele foi o vencedor do Masterchef Profissional de 2018. Isso aí, vamos experimentar, ver como é que tá. Uma delícia, ele tem uns molhinhos e um cremezinho bem gostoso. Tá bem crocantezinho a massa dele, tá no ponto. Gostei muito. Ele tá R$28,00, vem esses 5 croquetes. Vale a pena, tá bem gostoso. Gente, deu peixe. Bem servido mesmo, 5 croquetes. 5 croquetes, bem grande. Deu pra forrar, né? R$28,00. Ou seja, compensa. Vale a pena. Além desse ambiente lindo. Chegou a hora de escolhermos nossas bebidas e decidimos pelo Bobo Bar.
salão de pedir as nossas bebidas, nossos drinks. Eu escolhi um mojito e ele escolheu um pecado. É, pecado, sem álcool. Sem álcool. Ele vai dirigir então. O meu é, tem limão, né? Gengibre, tem hortelã. Eu gosto bastante desse tipo de combinação. Então, peguei esse aqui para experimentar. Esse aí acho que tem frutas vermelhas, né? Frutas vermelhas. Mais algumas coisas que eu esqueci. Tem essa espuminha aqui também, tá bem docinho, tá bem gostoso. Quer brindar? Esses drinks, eles estão numa promoção também no Happy Hour. Os dois saiu por 36, né? R$35. Vale a pena. Entre uma refeição e outra, fomos para os doces. O Olenka Brownies é o queridinho das noivas, por seu famoso bem casado de brownie, e já se tornou o meu favorito também. Pessoal, cheguei agora na hora do doce. Eu pedi um brownie de chocolate com recheio de brigadeiro, e acabou de sair ali do forno ali, foi aquecido, e tá uma delícia. Eu já experimentei, não aguentei, tá muito bom. Depois de tantas delícias, o Ari não quer guerra com ninguém. Pessoal, acabamos de experimentar, comer um pouquinho de cada coisa. A gente mostrou aqui um pouquinho das variedades, dos preços. Vocês curtiram? Se vocês estão gostando, comenta aqui. Compartilhe esse conteúdo com um amigo de vocês também. Não se esqueça de se inscrever no canal. E a gente gostou bastante, né? Eu gostei bastante, tem muita variedade, pessoal. Isso que chamou muito a nossa atenção. A gente não conhecia, né? E quando a gente entrou lá e viu que tinha diversas opções de diversos tipos de gostos, pô, bom. Então é perfeito, um happy hour. Se você quer passar com seus amigos, com seus familiares, dá uma paradinha aqui. O ambiente é lindo, totalmente instagramável, dá pra tirar foto, tá bem bonitinho, né? Tem mesa com carregador, se você quiser trazer o seu notebook pra trabalhar, pra estudar, então vale a pena. Além da variedade, então você consegue agradar todos os públicos. Você vem com um grupo, cada um como quiser, tá valendo a pena. E é isso aí, pessoal. Nos vemos nos próximos vídeos.